Oi pessoal, tudo bem? Chiclete. É, vou tomar A água. gente vai levar essa água pra uma planta. A mulher comprou. Saiu de gatinho, agora saindo de igual. Bem feito. Então a gente vai lá. Tava aproximado. Tava aproximado, gente. Desculpa. Esse é o copo de água, né? A gente vai molhar uma planta pra dizer pra vocês o que a gente quer comer ela. Que é sempre importante cuidar da natureza. Eu também sou uma planta, eu também quero carregar. A gente vai de calma. Me mostra também, né? Gente, tem vários negócios voando por aqui. Ah. Vários. Tem mais do que pessoa aqui na cidade. Tem mais um lá. Olha, mas... Nossa, agora deu pra filmar bem, Maria. Me mostra. A gente vai até a árvore. Mostra. Ai, olha meu pé. Me mostra. A gente vai até a árvore. Não que é aqui. Não, mas é essa. Dor. Agora a Maria também vai um pouquinho. Não tudo, pelo amor de Deus. Não. Que bonito, hein? Tá. Não tem mais planta por aí? É porque dá pra... Aqui, ó, Maria. É, a gente vai naquelas ali. Porque sobrou água. Vai. Só um pouquinho, eu também quero molhar. De pouquinho, hein? Gente, acabou a água. Agora a gente pega. Maria, a gente vai na igreja. Não foi. Você vai ir? Agora a gente vai sempre olhar para os dois lados. Pra este. Pra este. Pra Tá. este. Viva! Nasceu. Não, ó. Nossa, tá bem em cima de nós, velho. Esse. E o outro, cadê? Vamos sair daqui, vai ficar em cima de nós. Meu Deus, tá piscando a luz, Marielle, eu vou sair. Acho que você que era um voando aqui perto. Gente, eu pensei que era um voando aqui perto. Olha, gente, não tem mais nada. Opa. Olha, gente, não tem mais nada já. Olha. Para agora, deu, né? Vai ficar muito comprido. Olha que Então, cadê aqui? Vai ficar muito comprido, Tem olha que- saca. Ó, já não tem nenhum pingo d'água mais. Tem, então. Não tem. Vamos lá. Terminal. É, tá muito barulho aqui, né? Gente, esse foi o vídeo, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like e se inscrevam aqui embaixo no canal para de aproximar. Não, tô desaproximando. E se inscreve no canal, deixa seu like, se inscreve aqui embaixo. Meu Deus, cara! Que susto! Cara, eu juro que eu vi ele caindo. Não era de propósito. Eu também vi. Gente, foi isso. Tchau. Tchau.